A reubicação de fundos da FDA põe aproximadamente 36 milhões de florins para o plano de renovação urbana, projeto novo com o direito de produtos rubos e racinos mais competitivos da nossa região. Isso que, consequentemente, está traduzido em impacto econômico positivo. Plaza Rancho está um dos projetos aqui que o governo apresentou. Ministro de Infraestrutura, há também um momento importante no desenvolvimento de Oranjestad como parte da visão de renovação do centro da cidade. Main Street para Pariba Guinanang está praticamente claro. Por Guinanang, nós estamos bezig com as seis estradas que nós vamos visitar na próxima semana para começar aqui também, durante a corre entre Boulevard e Misa de Playa, durante aqui também vamos renovar. E no mesmo momento, nós estamos trabalhando a conexão de salida de UAF, conectar isso aqui com a Caia Grande. Maneira boa na sala, algumas semanas passadas, trabalhou na comissão na parte aqui acaba, onde a salida de UAF também está, que nós chamamos de Welcome Plaza. Trabalhou na Pasigi, está entre a cena chamada Welcome Plaza e Caia Principal. Tem o projeto que agora nós estamos como Plaza Rancho. Está o projeto onde nós estamos parados no momento aqui. Conectar o Welcome Plaza com o Scalp Street e por Scalp Street vai de Caia Grande. O caminho da peatonal está a ordem de renovar. O caminho da novo que nós trazemos acaba com bastante mira acesso aqui na área está a ordem de abrir. Excurado de DOI, que vem fora de pardon by strat, vou poder entrar vindo arriba para a baina e para aquele place e para aquele garagem que tem com a ordem de trazer aqui na área. E agora vou ter que sair, vou sair arriba avenida Alo Trump, na outra banda de caminho para o baile para arriba. O projeto de incorporar, entre outros, um edifício para estacionar veículos, pois não, qualquer subir é streetcar e vai de área de centro de cidade. Vai de um novo envelhecimento de área aqui, como está para mim, a impressão que o turista está raia no momento que subir o tram. Então, Welcome Plaza, está vai de entrada, Plaza Rancho, Scalp Street, Main Street. Hopi grun está vai bem, hopi mata nang do ouro plantar, hopi hierba está vai ting arriba e trajeto aqui que vai duna um envelhecimento seguro no centro de cidade. No mesmo momento, traz de jeito começar o projeto Rancho e agora aí nós temos conexão completo de sector aqui que está correr de Rancho, tem a Caia Grande, tem a Plaza Rancho aqui, tem a Welcome Plaza, tem a Porta de UAF e baiendo a baú. Conectar essa aqui com o Linear Park, bota raia, bota comissão mira, e picture acaba de com o centro de cidade que vou renovar. O projeto do centro de cidade está sendo mais competitivo da região aqui. A gente tem a visão para pôr o tram a conduzir com a FCCA, que é a organização de cruzeiro, a Duna Aruba, mirando a inversão que o país Aruba está sendo em Oranjestad. Mais barco a Binha Aruba, com a 13, mais ou menos 100 mil turistas cruzeiro para anha. Se você mira um turista cruzeiro está lá atrás, promédio de 100 dólares para cabeça, você está pagando de essa aqui a 13, ao redor de 10 milhões de dólares para anha. Solamente tem a renovação de centro de cidade. Vou contar algum anha e acabo de pagando de 20 milhões de dólares extra, que adrenta de uma economia, solamente dor de inversão aqui. Demonstrando de cidade. Giovanni Müller, dice Benocci. Agradeço ao Primeiro Ministro Mike Manta complementar o comentário do Ministro de Infraestrutura no momento de enfatizar que o projeto na maneira e Plaza Rancho está percurado para impacto econômico riba plazo largo.